O plano do governo do estado do Rio de construir conjuntos de presídios verticais está causando diversas polêmicas. Ao todo, o projeto prevê a construção de 5 presídios deste tipo, que vão receber até 25 mil detentos por unidade. Alguns locais já foram escolhidos, o que gerou muitas especulações sobre a criação também em Nova Friburgo. Por isso, a Secretaria Estadual de Administração Penitenciária, a SAEP, esclareceu que não há um projeto de construção de um presídio vertical no município. A indignação da população sobre a criação do presídio em Nova Friburgo é claramente vista nas redes sociais. O deputado federal Luiz Lima, do PSL, o mais votado na cidade, se mostrou contrário à criação do presídio vertical na cidade e lembrou a importância da conclusão das obras do Hospital do Câncer. Nova Friburgo, que há muito tempo espera o Hospital do Câncer, estive aqui no Ministério, onde eu propus uma parceria do governo federal com o governo do estado, recusado pelo governador. Com a sua autossuficiência, ele disse que conseguiria reconstruir, reiniciar a obra do hospital em agosto, nada fez, passou para janeiro, nada fez, e agora ele vem com essa notícia para construir um presídio em Nova Friburgo, que vive do turismo. É uma cidade que tem a chance de levantar o governo do estado, não queremos o presídio. De acordo com uma publicação feita na página do governador Wilson Witzel na rede social, a intenção é, abre aspas, licitar uma unidade ainda este ano. Cada CPV terá 3 prédios com 11 andares e poderá atender de 3.456 a 5 mil internos, fecha aspas. Segundo a Secretaria de Administração Penitenciária, SEAP, as unidades receberiam presos de baixa periculosidade e que não integram organizações criminosas. Além de um projeto de inserção no mercado de trabalho nessas áreas, também contam com escola e atendimento médico. Ainda segundo o SEAP, cada conjunto custaria em média 82 milhões, o dobro de uma unidade prisional horizontal comum, que comporta, no entanto, no máximo 600 internos. Segundo o secretário estadual de Administração Penitenciária, Alexandre Azevedo, o conjunto penal vertical vai proporcionar melhores condições de reabilitação aos detentos. Abre aspas, é um projeto inovador de direitos humanos que oferece chances reais aos apenados que realmente desejam mudar de vida e serem reinseridos na sociedade. Vamos trabalhar intensamente para licitar a primeira das 5 unidades já em 2020. Fecha aspas. A SEAP informou que o conjunto penal vertical é uma solução para o desafio de déficit de vagas no sistema penitenciário. Cerca de 1.900 vagas foram criadas em 2019 com a criação de unidades como o Instituto Penal de Santo Expedito em Bangu, na Zona Oeste, e a reforma dos andares do Instituto Penal Oscar Stevenson em Benfica, na Zona Norte.